zumbi. Daí eu tava caçando eles. Daí quando a gente terminou a brincadeira, a gente olhou pela janela. Agora de pouco. Não, a gente ouviu um barulho. A gente ouviu um barulho. E daí a gente olhou pela janela. E tinha uma mulher, igualzinha a minha mãe, fazendo barulho de zumbi. Aí a gente pensou que era nossa mãe. Daí eu falei pra minha mãe se era ela. Ela falou que tava do outro lado da casa, não naquele. É bizarro, né? Inscreva-se no meu canal e ajudem nosso canal a chegar pelo menos 10 inscritos. Por favor, gente. Por favor, gente. Eu acho que é bom. Até agora, de alguns minutos, não consigo identificar o que era. Parece... Inscreve no meu canal também, eu gosto de Spider. Eu acho que é bom. Inscreve no meu canal, por favor, gente. Eu acho que é bom. Falou e tchau. Se inscreve no meu canal também, tchau.